Os frutos são fonte de proteínas naturais dados a nós, seres humanos, desde a criação do mundo. Os mesmos muitas vezes são postos, infelizmente, a situações de desperdício. Em nossa região, nessa época do ano, é muito comum e notável a predominância de mangas e cajus, frutas típicas, se formos levar em consideração o clima do nosso estado. A importância desses frutos, quando ingeridos, é muito grande e podem trazer inúmeros benefícios à saúde, como explica melhor o doutor especialista. Então, são dois frutos muito ricos, né? O caju é uma fonte muito importante de vitamina C. Além de a gente estar conseguindo ter uma quantidade de fibra muito boa, né? Tanto na manga como no caju. Aqui no hospital, inclusive, a gente faz o oferecimento nessa época de manga para os funcionários, tanto do suco como da fruta. A fruta tem o cuidado de não deixar na casa, né? Também que vem mais fonte ainda de fibras. E essas fibras vão estar fazendo um bom funcionamento no intestino, vão estar trazendo saciedade, fazer com que a pessoa consiga estar mantendo o organismo mais saciado, de fato, para que não fique comendo continuamente. A senhora falou aí nessa questão de se saciar. Eu, enquanto gordo que sou, eu acabo me interessando mais sobre esse lado aí, né? Esses frutos acabam ajudando na questão da alimentação, em suprir a necessidade que os alimentos acabam tendo no nosso corpo? Sim, é isso mesmo. A fibra, ela faz com que haja uma maior saciedade para o organismo, né? Justamente por isso, não é indicado, por exemplo, se tu for fazer o suco dessas frutas, que tu faça coar, né? Porque vai tirar essas fibras. Na verdade, o ideal era que ninguém tomasse o suco só da fruta, fizesse o consumo de fato, porque o suco faz com que existe uma diminuição dessa fibra, né? Porque você vai triturar ela e, além de triturar, você vai estar acrescentando água. Então vai ficar um pouco mais pobre em fibra, né? Na verdade, todo mundo deveria só comer a fruta, porque já existe uma quantidade de água suficiente para fazer hidratação, já existe um açúcar natural, que é chamado de frutose, que são os açúcares naturais da fruta, e as fibras estão lá presentes e não há diminuição quando tem a trituração pelo liquidificador. Então, o ideal era que todo mundo comesse a fruta e não tomasse o suco. Mas, quando for fazer o suco, o ideal ainda seria não coar, porque aí você está garantindo que essa fibra esteja lá. Nessa época do ano é muito propício a questão desses dois frutos. Mas no restante do ano, vamos dizer assim, esses frutos acabam sendo um pouco uma parada de lado, esquecidos. Podem fazer falta ou existe outro tipo de alimento que possa substituir também o que essas fibras, essas frutas podem causar para o nosso organismo? Então, é claro que quando a fruta é da safra, ela tem muito mais nutrientes, né? Por quê? Primeiro de tudo, por conta do uso de agrotóxicos, né? Que é diminuído porque já está no período de produção natural da fruta. Essa questão também da fruta ter mais nutrientes porque ela está no período de sazonalidade ideal, né? De produção ideal. O período de sazonalidade da fruta, que é o período onde a fruta está mais propícia para a produção natural, existem períodos específicos para a produção de cada safra de fruta, é o período ideal para consumo dela, tanto por conta da riqueza de nutrientes, como por conta da diminuição do uso de agrotóxicos. Todas as vezes que não é safra de um fruto, ele, para ser produzido, existe toda uma produção não natural, que a gente chama, né, desse fruto. Ou seja, ele não vai vir produzido aqui, ele vai vir normalmente de outros estados, né? E isso faz com que haja uma perda de nutrientes, porque ele vem de muito longe, ele passa muito tempo em transporte. Às vezes, inclusive, eles ficam mais caros por conta dessa extraviação que acontece no transporte. A gente tem uma perda de nutrientes e de frutos de fato. Ou seja, há um desperdício, portanto, o fruto fica com menos nutrientes e mais caro para o consumidor final. Então, o ideal, de fato, é que você consuma os frutos de acordo com a safra. Estamos na safra do caju, estamos na safra da manga. Esse período também nós já temos uma grande produção de tamarindo, né? E aí a dica que eu dou para vocês, consumidores, é que vocês façam o congelamento desse fruto. Não da polpa, do fruto. Pegar, por exemplo, a manga,
cortar, né, tirar do caroço e congelar em saquinhos e deixar congelado, porque aí você vai estar tendo fruto para o ano inteiro. E o congelamento é muito bom para estar permanecendo com esses nutrientes, né? A gente pode, as pessoas podem não ter esse conhecimento, acreditar às vezes que existe uma perda de nutrientes por conta do congelamento, mas não é. É garantido de forma muito eficaz os nutrientes de qualquer coisa quando é congelado, né? Quando há o congelamento. Então, aproveitem as safras de todas as frutas e nesse período façam o congelamento da fruta em si. Na hora de fazer a produção do suco ou mesmo de algum outro consumo em geleias, compotas, bolos, faz o preparo dela depois de descongelar. Rapaz, e de tanto falar de comida, fruta, manga, eu já tava me mordendo porque me ofereceram uma manga aqui, meu filho. Vamos uma manguinha aí?